Bruno Marvão, do laptop, vai ser pai. Ponto e vírgula. Bruno Marvão partilhou um bonito retrato de família e revelou que está à espera de um menino. Bruno Marvão está a viver uma das fases mais especiais da sua vida. O ex-concorrente do Love on Top vai ser pai. Através das redes sociais, revelou o sexo e o nome do bebê, com uma bonita fotografia onde surge ao lado da companheira, com a barriguinha já saliente. Ponto e vírgula. Ansioso por te ter nos meus braços. Estamos à tua espera, Diego, pode ler-se na legenda da publicação. Ponto e vírgula. Felicidades, mano, é o melhor sentimento do mundo. Abraço, comentou Rui Pedro. Meu querido, tão feliz por ti. Por vós, acrescentou Karina Ferreira. Jos pătesc, jos ponta, sus cu rapul. Ambiție, tradiție, asta m-a dus cu rapul. De când mai toți ziceau că muzica a pus cu rapul. Și pentru el e de bun simț să ridic ștacheta. Liric vorbind să ajungă la ea doar NASA cu racheta. S-o admire nave spațiale de pe Andromeda. Ăsta-i țelul, îl execut ca pe Maria Antoaneta. De-aia de când mă știu, textul-i plin de dude. Tu mere tarde printre tale culte. Încerc flow-uri sute la show-uri, uite cum rup capete, lumea dă din capă rupte. Tobele bat cu inima deodată, nu le opresc, că nu s-atât.